quase um ponto à esquerda. E o Atlético vem, vinha, né? E se fechou bem o Vinícius Quis. Grande momento, lá vem o Coritiba, buscando ali o empate. Vem de novo o Oeste, olha o Mazinho. Puxou, levou, pé esquerdo, engatilhou. Vinícius Quis travou na marcação. Puxa o contra-ataque, estica a bola para o Guilherme. Partiu Jean Carlos, bola fechada, o toque de cabeça. Gol! É dele! É de Vinícius Quis. Um para o Coritiba, 0 para o Atlético. Muito difícil, foi uma irresponsabilidade. Aí vem Vinícius Quis, o passe de lado, recebeu Benítez. Vinícius Quis projetou-se na área, bateu cruzado, olha o gol! Domina ainda na linha de fundo, o Nino acompanha. Carlos Eduardo recua para o Vinícius Quis, levou na área, limpou, bateu cruzado, olha o gol! Gol! Jogada do Vinícius Quis.